segundo cavalo do Apocalipse é o cavalo vermelho. Eles, na verdade, representam todas as guerras do mundo. A Primeira e Segunda Guerra Mundial, isso marcou o início e a identificação desse cavaleiro. Nós temos aqui a Meretriz do Apocalipse, o Império Mundial das Religiões que apoiam as guerras, que levam os seus fiéis para as guerras para matar o próximo do outro lado do continente.